Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Adriano e vamos começar uma nova gameplay aqui no canal de um jogo da Capcom muito famoso, Mega Man X6. Um jogo que infelizmente está bem parado, agora que vai sair o novo Mega Man 11. E pelo vídeo que a Capcom postou, tá bem legal. Sou muito fã da série. Aí, como um inscrito do canal pediu para mim fazer uma gameplay completa dele, do Mega Man X6, eu comecei agora. Não lembro muito do jogo, vou tentar pegar tudo, vamos ver. Tentar fazer 100%, mas não garanto não. Faz muito tempo que eu não jogo. Conversa que eu vou cortando, só para ver os desenhos mesmo, a historinha em desenho. Esse Mega Man é interessante porque ele começa com a armadura do Falcon, que é do... Você pega ela no Mega Man X5, só que ela tá danificada. Você começa com ela, mas ela tá danificada. Ela não voa e o tiro é menor, não é um tiro que pega em área igual os tiros normais. Vou tentar fazer média de dois chefes por fase. 2 chefes por vídeo, para não ficar um negócio muito comprido. Vamos ver se eu lembro como joga. Esse é um baita de um jogo, baita clássico. Difícil de um old gamer não gostar. A primeira fase aqui, que é a introdução, é bem tranquila. Eu pensei que tinha tomado um dano ali, mas não tomei não. Eita, enroscada. Agora eu tô meio dano. Fui direto, mas eu vou tomar dano também, então... Um chefinho fake. O legal desse Mega Man aqui, você salva pessoas. Tem que resgatar os NPCs, mas você vai ganhando bônus, não me engano, mas acho que é esse daqui mesmo. O que eu mais gosto da série X é o X3 e o X4. Pra mim são os melhores, lógico, na minha opinião, né? Aqui, fião. Tô enroscando o dedo aqui, tá? Muito tempo sem jogar, tem que usar 3 botões ao mesmo tempo aí. Tem que entortar o dedo. Zero roxo. Como sempre, o Zero vem dar um hit e com a glória. Mas eu gosto do Zero, não gosto de jogar com ele. Prefiro o Mega Man. O Zero ele é muito ignorante, muito forte.
Esse chefe não tem o que fazer. Poxa, posso tomar dano e terminar logo, ou posso ficar desviando só pra enrolar mesmo. Não tem como matar ele. Pronto. Lembrando que eu não tô fazendo speedrun, tá? Eu tô jogando normal. Não joguei antes pra lembrar o jogo tudo. Tô jogando na raça mesmo. Não que o speedrun não seja na raça, né? Mas tipo, não tô viciado por fazer um speedrun. Tô jogando por diversão. Pra vocês verem eu morrer também. Todos os Mega Man que eu jogava no Play 1 era japonês. Eu gostava do... Comprava o Rockman e o Mega Man. Mesma coisa, não muda nada. É que eu sempre fui, na época do Play 1, sempre preferi jogo japonês. Resident Evil 1 mesmo, japonês, era mais legal, porque a abertura do começo do jogo era totalmente diferente do que da americana. Os Resident mesmo jogavam todos os Biohazard, não jogavam os americanos. Mas Parasite Evil 1, eu joguei japonês. O 2 não, o 2 eu joguei americano. Mas tinha mais jogo que eu jogava em japonês que mudava alguma coisa no jogo, eu não lembro qual jogo que era. Resident Evil 1 era muito louco, tinha umas aberturas, a abertura era totalmente diferente, tinha um filminho na abertura dos personagens, nossa, era muito legal. E algumas partes do jogo em si mudava também, algumas cenas. Nada assim que muda o jogo, mas é um negócio a mais que é legal, né? Agora vai abrir as fases. Esse gelo primeiro. Aqui eu posso escolher o Falcon, o Mega Man normal. E agora só os dois. Eu vou com o Falcon porque o Mega Man ele não dá dash aéreo. Nessa fase, se não estou enganado de Mega Man, essa fase aqui ela tem uma peça de armadura. Eu não gosto nesse Mega Man, perto dos outros, do X5, X4, X3, da série X. E você pega a peça de armadura aqui, e você só pode usar a armadura quando ela estiver completa, que é com 4 partes. E já o Mega Man X4, você ia pegando peça de armadura com o Mega Man, com X, e já ia ficando nele, já ia fixando no corpo dele. Isso era muito da hora. Já nesse daqui eles tiraram isso. Mas mesmo assim a armadura é... Olha, ixi, olha eu me ferrando. Falando, o botão tá duro, mano. Ó, tá vendo quem salvar? Eita, pega. É, eu tô meio durão mesmo. Vamos com calma pra não morrer. Odeio fase de gelo. Aí lascou, né? Tomei dano do mesmo jeito, devia ter ido. O criador que queria frase de gelo é pra ferrar o player. Devia ficar aqui embaixo. Olha aí. Fui subir, mas não adiantou nada. Ah, pode. Eita.
O negócio cria do nada. Escorrega. Para de escorregar. Toma aí. Não lembrava que escorregava tanto esse gelo, não, viu? Poderia pegar ali, mas não vou conseguir pegar mesmo, então. Ah, ele não segura por causa do gelo. É a primeira morte, hein? Ali não vai dar pra ir mesmo. Queria tentar, mas... eu vou passar com tudo por causa dessas bolas aqui, senão eu não vou conseguir. Essas bolas elas criam depois de um tempo. Então tem que ir rápido pra... mais um. Ai, bicho. Tem um lasco, hein? Bora. Ui. Toma aí. Ah, bom que esses bichos, quando você pega eles, você recupera a vida. Interessante. Vai juntar tudo lá. Aqui é bem maior do que... lembrando, se esse gelo me esmaga... aí lascou, hein? Nem sou burro, né? Pulei pro lado errado. Eu tô bem velho pra Mega Man, viu? Quero ver a hora que chegar no chefe. Chegar no chefe e lascou. Cai não, meu filho. Cai ali também já era. Ai, meu Deus. Bora. Eita, beleza. Nossa, mano, que burrice, velho. Nossa, eu tô apanhando muito com essas escorregadas que ele dá. Nossa, faz tempo que eu não jogo o jogo que escorrega assim, ó. Paciência. Ah, mas eu garanto que a pior fase desse jogo aqui é do gelo. Sinceramente, eu não vou salvar esses dog não, mano. Salvar esses dog tem que ser meio...
Eita, frita. Olha, vocês não falar que eu não sou bem muito. Olha, eu não cheguei no chefe. Se eu vou passar, não vai, né? Uma vida. Uma vida pra testar ele. Deu até uma lagadinha. Pegando movimento. Não. No tiro que eu acho que é melhor. Sai fora, bicho. Ele não gostou muito, não. É, a fase é muito mais difícil que o chefe. Deu pra perceber, né? Tivemos o primeiro poder. Vai me falar pra você, viu? Foi bem ruim. 6 minutos. Eu não lembro de que serve os resgates. Aqui é a magia que eu peguei, Ice Buster. Nossa, Moringa, mano. Não dos resgates. Ah, não sei mesmo, galera. Quem lembrar aí pra que serve os resgates nesse Mega Man que eu não lembro, deixa no comentário aí. Deixa o comentário falando aí que eu agradeço. Eu não vou pesquisar não, vou deixar vocês comentar mesmo. Eu acho que dá pra ir mais no chefe, não? Então já fui 2, vou deixar fazer dois chefes por vídeo mesmo. Nem que fique bastante seguido, pelo menos fica pouquinho tempinho. Fica pouco tempo. Aí não enjoa muito o pessoal assistir. Procurei em português esse jogo pra deixar pra ficar mais fácil. Aqui já ia deixar as letras tudo. Mas não achei, eu falei, vou cortando, ó. Pelo quadrinho dá pra entender. Então, vai faltar 2, 4, 6, 7. Então, galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Para não ficar uma coisa muito comprida, eu vou fazendo 2 chefes por vídeo. Morri bastante, mas eu tô pegando a manhã do controle de novo.
Muito obrigado para quem assistiu esse vídeo. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal. Deixa um like no vídeo para ajudar na divulgação. Compartilhe com os amigos. Obrigadão mesmo, pessoal. Valeu, falou!